Esta manhã vai ser especial. O sol abraçará a escuridão. Acordem borboletas e flores em botão. A vida deve ressurgir. Agora entendo o que é voar. É expandir a mente e o coração. Achar caminhos, plantar estrelas. Sentir que o amor vai renascer. Um novo dia, um novo tempo, novos motivos pra cantar. É esse, o sonho vai crescer. Acorde a vida que há em você. Achar caminhos, plantar estrelas, sentir que o amor vai renascer. Um novo dia, um novo tempo, novos motivos pra cantar. É esse, o sonho vai crescer. Acorde a vida que há em você. Você. E vamos lá. O próximo cantor está sentado ali, olhando para mim. Está um pouquinho dodói, né? Mas é uma figura extremamente simpática e conhecida de todos. Por favor, o meu querido amigo Gutenberg Pascoal. Boa tarde a todos. Eu realmente vou precisar que vocês cantem comigo, tá bom? Gente querendo ser feliz, que caminha perdida sem saber o que é, onde está o caminho da esperança. Oh,
porque sabes um pouco mais da vida, que entende por que há tanta dor. Onde está tua voz que o mundo não te ouve? Já percebes que tudo devia ser tão melhor. O que fazes, o que trazes no teu coração para ti? Que trazes no teu coração para dividir. Boa noite. Boa tarde. Ficou quase nova, já comecei mostrando minha esclerosice. Para quem não quiser cantar, não precisa mesmo, tá? Só tem uma palavra para dizer: umbral. Vamos cantar. Teu coração é uma estrela matutina de suave luz que clareia, ilumina. Olhe pra dentro de você.
descubra o brilho do amor, acenda a tua candeia e faz nascer uma nova manhã. Teu coração é uma estrela matutina de suave luz que clareia, ilumina. Olhe pra dentro de você, descubra o brilho do amor. Acenda a sua candeia e faz nascer uma nova manhã. E faz nascer uma nova manhã. Manhã. Gente, agora vou chamar uma querida amiga e que participou aqui junto com a gente de muita coisa aqui nesse palco nos anos 80, né? Por favor, Claudinha Vieira. Aqui tá, eu não sei mexer. Gente, eu estou super, ultra, mega, power nervosa. Fica tranquilo, você errar uma coisa, eu te jogo na sua cabeça mesmo. Mas é muita coisa, se pudesse botar um avaliador aqui do batimento cardíaco. Chego a estar sem saliva. Relaxa, só você não errar nada que eu vou brigar com você. Vamos lá, a música Vem ao Senhor. Fazê-las felizes.
chamar um cara da nova geração aqui, que acho que ninguém conhece. Por favor, senhor Joelson Queiroz. Dos dinossauros, né? A música que eu vou cantar chama-se Senhora, nem todo mundo conhece. No CD Olhos do Espelho, uma música que a Marielsa fez em homenagem a Joana de Ângeles. Vejo o sol adormecer nos braços da primeira estrela. Vejo a lua lhe abraçar até que a noite venha serena, senhora de um coroada de estrelas, minha mãe, a mãe dos tristes e de todos que desejam ver o fim dos males. Caminha cantando uma canção para consolar quem dera me envolver nesse seu olhar e me abrir em versos, ser minha tua voz para dizer que a esperança trança o destino. É noite, mãe, e estás no ar e brilhas nos braços da primeira estrela. Vejo a lua lhe abraçar até que a noite venha serena, senhora de um mar de imensidão, estrelas, minha mãe, a mãe dos tristes e de todos que desejam ver o fim dos males. Caminha cantando uma canção para consolar quem e me abrir em versos, ser minha tua voz para dizer que a esperança trança o destino. É noite, mãe, e está no silêncio.
Excelente. Agora uma atração internacional, diretamente de Three Rivers, Três Rios. Quase que sai. O meu amigo Yasu Imai. Por favor, meu pequeno amigo. Boa tarde. Que alegria imensa estar aqui com vocês, aqui com os irmãos, a gente fazendo essa homenagem. Então ele veio e disse: já é hora de seguir, e indicou o caminho tortuoso, mostrou as pedras e os espinhos, e quando viu. Que o medo assolava os nossos corações, nos fez olhar o sol atrás dos montes, só disse: confie em Ivan. Então viemos, porque ninguém resiste ao seu chamado. Voltamos à terra, mãe, que nos abriga. Por seu amor, haveremos de amar. E ao final da luta, ele haverá de estar nos esperando, e erguerá a voz ao Pai no hino, e então dirá: eis os teus filhos, enfim. Então viemos, porque ninguém resiste ao seu chamado, porque ninguém resiste ao seu chamado, porque ninguém resiste ao seu. Obrigado. Agora é um outro da quase novíssima geração, que é quase um parente, está sempre lá em casa, me dá uma alegria muito grande. Por favor, meu querido Marcelo Manga.
E aí, pessoal? Não sei se eu tiro. Vou tirar. Além de mim, me atravesso, me conheço ao avesso, ouço a minha voz, meus silêncios, desafino. Canto hinos, vejo sombras, vejo luz, quando os meus olhos cruzam-se no espelho e as verdades saltam. Mesmo assim eu vou além, me atravesso, me conheço, do outro lado, do avesso, lá também estou. Desafino, canto hinos, vejo sombras, vejo luz, quando os meus olhos cruzam-se no espelho e as verdades saltam. Mesmo assim eu vou além, me atravesso, me conheço, do outro lado, do avesso, lá também estou. Agora é um da velhíssima geração, mais de todas. Por favor, senhor Ariovaldo Filho. Cadê ele? Está vindo ele, está vindo. Senhor Miyagi. Você... Oi? Tá bom. Boa noite, meus amigos. A canção que eu vou cantar agora é uma canção que tem uma história muito interessante, que foi composta pela Marielza. Quando nós formávamos um grupo, que era a Marielza, o Guilherme, o Alexandre Amorim, o Joelson Queiroz, que cantou ainda há pouco, e eu, né? Nós cinco nos reunimos durante cerca de um ano e meio, quase dois anos, para a gente afinar o nosso conhecimento, o nosso discurso, a respeito da, então, música espírita que surgia com grande força naquele tempo. Isso era mais ou menos 91, 92, por aí. E naquelas reuniões que aconteciam na casa do Joelson, uma das vezes, que eram todas as quintas-feiras, religiosamente a gente estudava, né, várias obras que
foram deixados pelos espíritos através de, lá dos estudos de Kardec. E então, de repente, a Mariosa nos aparece com esta música, né, que era uma música realmente bastante linda que vocês conhecem. Tudo pronto? Agora mais uma beleza da nossa geração, da nova geração aqui. Por favor, minha querida Flavinha Rubatino. Boa noite. É uma honra estar aqui com vocês, com você também. Silêncio.
preciso ouvir a voz do silêncio. Vamos lá. E agora, por favor, Cris Andrade. Você está aí, Cris Andrade? Boa noite, pessoal. Feliz de estar aqui, viu? Mais uma vez. Pois é, vamos lá, gente. Cantar faz bem, ainda mais essas canções, né? A música tem esse poder, né, de comunicar também. Existem tantas outras linguagens. A gente vai falar de música porque é algo que está mais próximo da gente. Então, ela pode despertar diversos sentimentos e pensamentos, né? E a gente escolheu o dia, esse horário, para estarmos aqui juntos. E que seja como um rebento sobre nós, trazendo paz, trazendo tranquilidade, trazendo reflexão. Então vamos cantar. De reunir.
Com muita alegria agora que eu chamo o cara que está ralando aqui desde cedo, que agora mudou de profissão, né? De homem da luz, que vai nos herdar com a nossa linda voz, com a sua linda voz. Por favor, meu querido Renê Muniz, com penteado igualzinho ao meu. Ó. O Clube dos Carecas. Antes de tudo, gostaria muito de agradecer essa noite. E aos nossos queridos irmãos que são, foram e são nossas grandes influências, né? Nós que estamos iniciando o movimento espírita. Vertendo o som, recriando
cantando a canção dos homens nesse mundo esquecido de amar. Ó doce melodia perfumada que banha de esperança nossa fé. Música sublime companheira da eterna voz, da eterno Pai, eterno, eterno. Vida me chamou para ser feliz, para encontrar os sonhos e compreender tristezas. A vida é uma surpresa. Uma surpresa só. A vida me chamou pra ser poeta, fazer do pensamento melodia. Passar por noites frias, vencer os dias tensos, mas sem perder o brilho, o viço, a ceifa, a cor. Então estou aqui, eu digo sim à vida. E bebo do seu cálice, aceito os desafios, renovo os meus sonhos e a vida me sorri. Tuca Alves. Sim, a vida.
teu cálice, aceito os desafios, renovo os meus sonhos e a vida me sorri. Vamos em frente agora, um cara também nem um pouco conhecido, por favor, Renato Pavani. Boa noite já? Boa noite. Para quem está tristinho, para quem está deprimido, vamos erguer o olhar. Quero que todos que conheçam essa canção belíssima da nossa querida Marielsa nos ajude.
obrigado. Espero que ele esteja aqui atrás agora. Se não estiver, ele sobe daí mesmo. Por favor, meu pequeno amigo Tiago Brito. Está. Boa noite, gente. Que alegria a gente estar nessa casa que é tão importante para o movimento espírita e nesse trabalho de tanto valor para todos nós, né? Coisas de Ricardo Sardinha. Ainda bem. Se não podes ter um lugar sequer para descansar o coração, se em meio a tanta gente não te deixa solidão, chora tua alma, todos pensam que sorri. Cantam os teus lábios, falam da coragem, mas por dentro és infeliz. Se ninguém percebe as lágrimas que ocultas bem atrás do teu olhar, alguém a quem possa tua dor confessar. Olha, vê tantas estrelas, são pra te iluminar. Nós viemos ao universo para sermos felizes e amar. Para sermos felizes e amar. Mas eu cometi uma gafe, deve ter uma moça aqui atrás que ia entrar e eu chamei a pessoa errada. Errada não, coitado, o Tiago não é uma pessoa errada, errada era a ordem, né? Errado sou eu. Por favor, minha linda, querida Rosália Romão. Desculpa. Boa noite. Todo mundo bem?
Existe uma prece indígena que diz o seguinte: na vida nós precisamos ouvir com o coração e não com os ouvidos, ver com o coração e não com os olhos, sentir com o coração e não com as mãos, pensar com o coração e não só com as mentes, e assim sermos únicos na Terra. Esse momento está tão desafiador que nós precisamos ser únicos na Terra. Mas para que nós sejamos únicos na Terra, nós precisamos ouvir a voz do coração. Quando a gente quer ouvir o coração, descobrir a fonte do amor, que vai nos fazer mais leves, mais fortes para crescer. Quando a gente quer, às vezes dó, é olhar pra dentro, bem nos olhos, desvendar mistérios, desatar mil agora.
com muita alegria que eu chamo também um outro companheiro de espelho da alma. Quem será? Por favor, meu querido Haroldo Mendonça, você está aí? Boa noite. Todos temos, ou pelo menos deveríamos atravessar a nossa estrada de Damasco. A minha estrada de Damasco foi em 89, quando na Comerge, minha primeira Comerge, no Orsina da Fonseca, eu pude ouvir Marielsa cantando Pare para Pensar. Agora vou chamar um outro queridaço. Espero que eu não erre agora. Por favor, meu querido Rômulo Gomes. Eu acho que é. Não, Rômulo Gomes, Rômulo Viana. Eu errei de Rômulo, mas é você a ideia.
Oi, gente, boa noite. Tenha fé, acredite que o sol amanhã vai brilhar e que a força de Deus em ti estará. Tenha fé e perceba os braços e as mãos estendidas a ti consolar. O teu esforço em ser melhor aproxima o teu coração do amor que te quer feliz de verdade. Mas que nunca é preciso. Tenha fé e perceba braços e as mãos estendidas a ti consolar. O teu esforço em ser melhor aproxima o teu coração do amor que te quer feliz de verdade. Obrigado. Chamar agora um jovem rapaz cabeludo que eu acho que ninguém conhece aqui, que alguns pensam até que é meu filho, mas não é, acho que ele é filho de Allan Kardec. Quem seria? Por favor, Allan, filho. Boa noite a todos. Thank you.
que passas, o que canta teu coração. Canta o pássaro no monte, canta a brisa no arvoredo, canta o vento, canta a fonte. Canta o pássaro no monte, canta a brisa no arvoredo, canta o vento, canta a fonte. A vida é toda uma canção. A vida é toda uma canção. E tu, amigo que passas, o que canta coração. E tu, amigo que passas, o que canta teu coração. Pássaro no monte, canta a brisa no arvoredo, canta vento, canta fonte. Canta o pássaro no monte, canta a brisa no arvoredo, canta o vento, canta fonte. A vida é toda uma canção. A vida é toda uma canção. E tu, amigo que passas, o que canta teu coração. E tu, amigo que passas, o que canta teu coração. Gente, a próxima canção eu pensei em não cantá-la hoje, porque a pessoa que ia cantar, que seria Manu Santos, teve um problema de família e não pôde vir. Mas é uma música importante para mim, tá? Ela é uma canção talvez não tão conhecida, só o pessoal da minha geração, a garotada, vai conhecer provavelmente. Mas logo que eu me casei e fui morar em Maceió, quem estava na Sétima Comércio? Alguém estava? Não? Claudinho estava. Logo depois, os amigos mandaram para nós uma fita. E a primeira canção do Coro Homerge cantando era essa canção que eu gravei. E era a música que eu usava para ninar a minha amada filhinha quando era um bebê e que hoje está ali. E que ela reconheceu quando ouviu o disco, né? Pai, olha a música que você cantava para eu dormir. Né, Belinha? Então vamos cantar essa canção comigo, quem souber, tá bom? É assim, ó. Avista nos
céu, o céu está azul. Eu te agradeço, Senhor, pelo céu, pelo dia e porque estou aqui. Eu te agradeço, Senhor, pelo céu, pelo dia e porque estou aqui. Está no céu, o céu escureceu, e eu te agradeço, Senhor, pelo céu, pela noite, e porque estás aqui. Eu te agradeço, Senhor, pelo céu, pela noite e porque estás aqui. Valeu, pessoal. Ninguém lembrava dessa música, né? E agora, teremos agora a nossa última participação aqui da minha querida Valda Domingues. Boa noite. Tudo bem? Vamos cantar? Sorrir é bom, mas se esse sorriso tem esperança, é muito melhor. Vamos cantar Sorriso de Esperança da nossa querida Maria Elza Descate. Que todas essas vibrações positivas desse dia, tarde e noite possa envolvê-la, que ela possa retornar rapidamente para o nosso convívio. Ah, faz da sua vida um sorriso de esperança. Sorria, sorria.
tua voz. Segue em frente nos caminhos. Canta comigo, vai. Um sorriso de esperança. Sorria, sorria. E alegre aqueles que apenas têm lágrimas de dor para mostrar. Com a sua voz, segue em frente nos caminhos e canta. Agora eu queria convidar de volta ao palco todos aqueles que aqui estiveram. Claudinha, já que você está aí, vem. Quem já esteve aqui, quem não foi embora ainda, né? Por favor, voltem. Voltem para mim. Estou vendo todo mundo daqui agora, hein? Ó, Fábio, pode vir com o filho. Manga, Alain, lá. Todo mundo de volta, por favor. Quem não foi, quem já foi embora, levanta o dedo aí. Gente, eu vou agora, enquanto o pessoal está subindo, registrar que eu estou me sentindo imensamente honrado com a presença de todos vocês aqui, não só esses queridos irmãos e amigos aqui, como todos que estão aí presentes, e também com uma incumbência que me foi passada, que me deixou extremamente feliz. Agora, a partir do mês de abril, nós vamos iniciar as comemorações pelos 160 anos de quê, gente? Ninguém sabe. Ah! E aí, né? O Sérgio me pediu que a gente cantasse uma canção aqui em homenagem, né, à nossa querida e amada doutrina. Então, não só todos que estão aqui em cima, mas todos que estão aí que souberem, vamos cantar o hino ao Espiritismo. Renan, cadê? Cadê? Ah, já está aqui.
Jesus, eis-nos aqui, os teus servos fiéis. Jesus, eis-nos aqui, os teus discípulos, aqueles que serão reconhecidos por muito se amar. Jesus, eis-nos aqui em agradecimento por todo esse amor, por todo esse sentimento de fraternidade e de agradecimento que emanou de cada presente. E te pedimos, Jesus,
para que todo esse fluido, toda essa atmosfera possa envolver nesse momento a nossa amada e querida irmã Marielsa. Nós sabemos, Senhor, que de tempos em tempos a humanidade recebe esses corações tão iluminados como o de Marielsa, para servir de alento às nossas dores mais profundas. Cada um de nós eleva o seu pensamento nesse instante e transforma esse pensamento em uma flor que chega a Marielsa. Nessa noite, a nossa flor maior. Fica conosco, Jesus, porque aqui estamos e assim permaneceremos, sempre em agradecimento por tanta paz, por tanta fé, por tanto amor. Que assim seja.